O Ibama concedeu hoje uma licença parcial que autoriza a empresa Norte Energia a preparar os primeiros acampamentos e canteiros de obra para a construção da usina hidrelétrica de Belo Monte, no Pará. Depois de 30 anos, nós conseguimos tirá-la do papel. E o povo Caiapó, e o povo Iudá, e todos os povos que estão aqui presentes, nós temos que juntar e nos unir contra Belo Monte, porque é a nossa casa, é a nossa vida que está em jogo. Se Belo Monte acontecer, todos nós seremos extintos. É o que eles querem. Um abraço, companheiros, e até a inauguração da hidrelétrica, se Deus quiser. Aí ele tá falando que eu sou Romney, vocês me aguardem. Pra não acontecer barragem. A maior obra em andamento no Brasil neste momento e a mais polêmica também. Os hotéis já estão todos fechados. A Norte Energia fechou todos os hotéis de Altamira, alugou as caminhonetes. A licença permite que a Norte Energia desmate 240 hectares de vegetação. O cimento já está chegando na região, os trabalhadores já estão sendo contratados. Então, assim que essa chuva parar, eles vão começar as obras nos canteiros de obra. Belo Monte está chegando. Cidadão altamirense, você é contra ou a favor? O Xingu percorre 1.900 quilômetros, sai do Cerrado, em Mato Grosso, e segue rumo à floresta amazônica, no Pará. É aqui que será construída a hidrelétrica de Belo Monte, entre as cidades de Altamira e Vitória do Xingu. A usina terá duas barragens e dois reservatórios. O primeiro não altera o leito do rio, só alarga suas margens, o que corresponde ao que é o Xingu hoje em período de cheia. O segundo reservatório vai alagar o que hoje é terra firme, pasto e floresta. Um canal ligará os dois reservatórios. Com isso, o curso natural do rio será desviado. Esta área, onde hoje o Xingu faz uma imensa curva, a chamada Volta Grande, terá a vazão reduzida. Belo Monte será a terceira maior usina do planeta e a segunda maior no país, atrás apenas de Itaipu, na fronteira do Brasil com o Paraguai. E terá capacidade para produzir até 11 mil megawatts de energia. O custo estimado é de 19 bilhões de reais. Há especulações de que os investimentos ultrapassem os 30 bilhões. Trata-se da segunda maior obra do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC. Eu gostaria de ser a favor da barragem. Eu gostaria. Eu só preciso que alguém me argumente com 200 réis de honestidade. No ar, o programa Bom Dia, Ministro. Na pauta do programa de hoje, o ministro Edson Lobão vai conversar com a gente sobre a construção da hidrelétrica de Belo Monte. Que é absolutamente indispensável a construção dela. É por isso que nós queremos construir. E não queremos construí-la para nós mesmos, e sim para o povo brasileiro. Basta dizer a você que a geração de energia da hidrelétrica de Belo Monte, somente ela seria capaz de atender a 40% de todo o consumo residencial do Brasil. Eu penso que só este número já explicaria a necessidade de construção da usina. No campo da biomassa, o próprio ministro Roberto Rodrigues, ele disse que nós poderíamos produzir 3 Belo Monte só utilizando o bagaço da cana-de-açúcar, que hoje é desperdiçado na sua maior parte. Mas se nós, por qualquer razão, não tivéssemos podido iniciar a construção de Belo Monte, nós teríamos que construir inúmeras térmicas a óleo, diesel, a carvão, térmicas caríssimas, amplamente poluentes, emitindo CO2 na atmosfera, ou então nós desligaríamos a energia da sua casa e de tantas outras residências e tantas outras indústrias por falta de energia. A gente precisa criar uma sinergia entre as possibilidades de geração de energia. A gente pode ter de eólica, de solar, de biomassa, de hidroeletricidade. Eu não sei se você se lembra, e o povo brasileiro também, do que foi a falta de energia nos anos 2001 e 2002, o racionamento de energia. Cada um dos brasileiros foi compulsoriamente obrigado a reduzir, a economizar 20% da energia que consumia, porque não havia energia. Nós não queremos chegar a uma situação dessa natureza.
É necessário a energia para o país, é preciso planejamento, acabar com essa história de ficar fazendo. A cada ameaça de apagão, você corre atrás de um empreendimento como se ele fosse o salvador da pátria, não é? Que é o que aconteceu. Não sei se as pessoas lembram, mas quem ia salvar a pátria era o Madeira. Agora é Belo Monte. Daqui a pouco vai ser um outro. O que, que isso revela? Falta de planejamento. Quando você me pergunta por que o governo deseja tanto construir a hidrelétrica, eu devolvo a pergunta. Por que tantas pessoas se levantam contra ela se ela só tem qualidades? Durante 2 meses, os procuradores do Ministério Público Federal analisaram os documentos sobre a instalação da hidrelétrica de Belo Monte. Eles apontaram falhas graves no projeto. Os estudos foram feitos foram considerados insuficientes para que haja certeza em relação a esses dados. Esses estudos todos que o IBAMA acabou deixando que ocorram para depois, eles deveriam ser prévios. É essa a nossa discussão. Eles não são impossíveis de serem feitos. Agora, eles não podem ser feitos nessa pressa com que se tentou tocar esse projeto. Belo Monte vai desviar 80% do volume de água do rio Xingu. 20 mil pessoas serão desalojadas, enquanto outras 100 mil serão atraídas para a região de Altamira, no Pará, causando impactos que ainda não foram analisados pelo governo. Nem o custo da obra é consenso. Os valores variam de 17 a 30 bilhões de reais. O que é consenso entre o painel de especialistas de diversas instituições de ensino e pesquisa é que essa obra deve ser abandonada, por ser um grave equívoco de consequências ambientais e sociais seríssimas. As grandes causas exigem grandes sacrifícios. Minha comunidade não consegue viver sem peixe. E o rio Xingu é o que dá o peixe pra gente. Então, morreu o Xingu pra gente, a gente também morre junto. Então, o rio é a nossa vida. Ai, se o rio secar, a gente morre junto. As ricas florestas inundáveis e o próprio rio Xingu abrigam dezenas de espécies que não são encontradas em nenhum outro lugar do planeta. Entre outras, estão o peixe acari zebra, um tipo de piranha que come plantas, e a venenosa rã dardo do Xingu. Sem as águas das cheias sazonais do rio, a biodiversidade da Volta Grande do Xingu seria gravemente ameaçada. E cerca de 10 espécies de peixes endêmicos da região poderiam ser extintos. Espécies migratórias como o curimatã, tucunaré e a piraíba são fundamentais para a dieta dos povos da região. Com a barragem, esses peixes não conseguiriam subir o rio e ficariam impossibilitados de se reproduzir. Belo Monte é uma grande causa. Os sacrifícios terão que ser quase que na mesma medida, na mesma proporção. A área da Volta Grande do Xingu, que representa algo em torno de 100 quilômetros do rio, ela vai secar. São 100 quilômetros onde vivem várias famílias, tem duas terras indígenas e além de morar várias famílias de ribeirinhos ali. E esse pessoal até agora, que vai ser afetado diretamente pela construção da barragem, não está sendo considerado impactado. O governo não tem uma proposta, as empreiteiras não têm nenhuma proposta para essas pessoas. Os sacrifícios são nossos, não são do povo, são nossos, do governo. Que enfrentamos a má vontade, a malquerença, enfrentamos as distorções, enfrentamos tudo mais, as campanhas injustas que se fazem contra Belo Monte. Se uma pessoa morre em função de um desastre ecológico desse, então não pode ser uma energia limpa. Então nós estamos aqui encarecidamente pedindo para que o governo não financie mais esse crime. De acordo com o MPF, o licenciamento fere o princípio da precaução. Em direito ambiental, se houver dúvidas sobre impactos graves, o empreendimento não pode ser executado. Temos documentos emitidos pelos próprios técnicos do IBAMA que comprovam que essa viabilidade ambiental ainda não é certa. E dúvidas não podem acontecer quando se trata de direito ambiental. O Lago de Belo Monte é mínimo, não vai inundar mais do que 500 quilômetros quadrados e inicialmente o projeto era de 1.230 quilômetros quadrados. Nós, com estudos reiterados, com aperfeiçoamentos, conseguimos reduzir para apenas isto.
E a área de preservação do lago, que não existia, passa a ser de 2 milhões de quilômetros quadrados. Ou seja, 5 vezes o que haverá em matéria de inundação. Portanto, eu só vejo qualidades da usina de Belo Monte. Só vejo vantagens, benefícios e nada mais. Scientists and environmentalists have been fighting against the Belo Monte Dam. Last month, Brazil's environment watchdog controversially gave it the go-ahead, but only after the previous head of the agency resigned in protest. The new boss, Kurt Trenopol, was not pleased to see us. Your predecessor quit because he wasn't willing to live with the decision about Belo Monte. Are you? Yeah. Yes, the decision is mine. Isn't your job to look after the environment? No. No, that's not your job. My job is... No, my job is to minimize the impact. Os impactos. But if the Environment Agency of Brazil isn't looking after the environment, who is? Our problem is that we need energy. The river will run dry where these tribes live. Nenhuma tribo será atingida. No tribes are going to be impacted. Tirada de moradores indígenas. That's a joke. They will have to move. No. No, that won't happen. So you sleep easy at night? Of course. Of course. The tribes in the Amazon aren't because of this decision. We finish here. Yeah. Finish? Yes. Yeah. No more questions? No. But we hadn't finished. After cutting short our interview, Kurt Trenopol ordered his aides to lock our camera crew out of the room. And forgetting he was mic'd, told me what he really thought. You have the Indians there. You don't respect them. So you're going to do to the Indians what we did to the Aborigines? Yes, yes. What you are? Yeah. See, we accept that what we did to the Aborigines was wrong. Ah, you know it's wrong.